Por outro lado, o presidente da Microsoft está reclamando do Xbox, olha aqui ó Brad Smith, o vice-chair e presidente da Microsoft, escreveu um artigo de opinião para o Wall Street Journal Onde se queixa dos desafios que a Xbox enfrenta na indústria de videogames e do bloqueio da sua compra Activision Olha só, b bom negócio isso aqui pra gente ler, tá? A Federal Trade Commission, que é a FTC, que é esse órgão, tem alegadamente planos para processar a Microsoft Para impedir a nossa aquisição da Activision Blizzard É, lembrando que né... Essa primeira informação que eu trouxe ela é mais recente e não é oficial, ela é de um jornal. Então, por enquanto, ainda tá nessa. Seria um grande erro, prejudicaria a concorrência, consumidores e milhares de produtores de videogames. Depois ele fala. Ele afirma que. Enfrentam grandes desafios na indústria dos videogames. Sublinhando que o Xbox permanece em terceiro nos consoles, preso atrás do dominante PlayStation e Nintendo Switch. Smith não só destaca o último lugar do Xbox nos consoles, como também diz que. Não temos presença significativa na indústria mobile. Ah, agora com a Activision vai ter, né? Que a área que mais está crescendo e gera lucro. Uma porção significativa das receitas vai para o Google e Apple através de taxas de suas lojas. Isso aí é um outro problema. <laughs>